Banir a Ashe já. Eu acho que vão banir Lúcia ou pegar a Lúcia pra tirar do Brance, tá ligado? Eu já passei a visão semana passada, né? Não faz sentido ficar deixando... Ah, Nami. É, beleza. Não. Eu acho que o Brance vai de Lúcia sem Nami. Não, aí não. Aí Ele foi de Lúcia só na porra semana passada? Não, mas é porque o cara pegou a Nami. Deram ban já. Não, não, não. É, não. Lúcia em solo, aí é ousada, Baiano. Eu acho também que é ousada. Aí é ousada. E, porra, terceiro game de Lúcia... E sem a Nami é roleplay, acho que eu acho, já. Então, mas é que ele pegou o Lucian Sona, tá ligado? Acho que nada impede ele de não pegar, mas vamos ver. É porque eles pegaram a Lu, o Lucian, aí o time inimigo respondeu com o Nami, né? É por isso que ele pegou a Sona. Agora, se aparecer uma Elise hoje, é presente Minerva, viu? Porque eu tô achando que vai aparecer, algum time vai pegar. A Loud pode pegar, né? É que eu, não, eu nunca vi o croque de Elise. Como ele é um jungle, entre aspas, novo do cenário, tá? Acho que ele irmão, jogava na resga. Um acho que ele jogava na de. Ele jogava? De Elise. Eu lembro já de ter jogado ele, vamos de Elise. Vou puxar aqui os dados, peraí. A Ege joga de Elise, a Ege é bom. Qualquer ó, a coisa o A produção, quer, a produção puxou aqui que tem vídeo da torcida da Laude gritando, rapaz. Vamos ver se a produção consegue trazer, deixa eu apertar o botão Bora. aqui. Vamos fazer um teste aqui agora. Não sei se vai funcionar, mas vamos tentar aí, ó. Deixa eu ver. Olha lá, ó. Deixa eu ver se eu consigo ouvir. Bagré, bagre, bagre, Bagré, bagré. Bagré, bagré. Que isso! É Caralho! E tem torcedor da PEN junto. E tem torcedor da PEN junto, pô. O maluco, ele tá muito... Poupado. Caralho! Meu mano! É, rapaziada, bagulho doido, tá? Bagulho doido, viu? Ó, trazer a informação aqui da Elise do Croc. Na Season 10, ele jogou de Elise 5 jogos e venceu 4. Então, o cara sabe jogar de Elise. Aí, tá vendo? Eu lembro, é eu dentro? lembro que ele jogava. E o Hobbit de Jax de novo, hein? Ah! Hum. Inclusive, eu não tô na vitória desse tipo. Na verdade eu tô, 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 a tô na tá, múltipla. A gente tá, na tripla, não tá? Na tripla, é, tá na tripla. Qual tripla vocês estão, e? Tão escondendo, é? Condeno, eu não, eu não, é não participou é LCS, é, você não participou da LCS. e Loss. Eu não tô, tá? Mas tô torcendo por vocês. É. Eu tô, eu tô. Tô torcendo por Mas aqui você. acho que já foi de F, tá? Porque o Rob está de Jax. <laughs> não, mas calma, pô. Esses os caras ganharam da Cabum de, de Jax, eles conseguem ganhar da Fluxo. Jojo de Lulu, hein, mano? Lembrando, né? Jojo, o bagulho dele é isso aí. É Nami, Lulu, Sona. Esses são os Poc, maiores né? picks Poc do Champion. É. O Jojo, o Jojo é bom com esses bagulhos. Ele é muito eu eu bom quero ver esse Serafine também, mano. Tipo, ele era muito bom no Serafine, velho. Assim, estamos cientes de que esse Varus ele é um flex pick na bot lane, correto? Sim, correto. Ok, o Varus ele é AD e suporte, família. Sim. Eu achei loucura pegar Lulu... Lulu versus vários Não, fans. vocês não estão é, achando é, que vai ser é, vários suporte. Parou, parou, parou. Vai, não, vai, não. vai. Para, cara, para, não. Mylon Mailon. É o único flex que ele tem é se ele vai fazer poke ou um hit, mas todo não tá fazendo poke. Sabe o que eu acho legal, mano? Isso aí eu vi foi na solo kill. Tava ah. vendo a live do do Lift, ele tomou essa da lane e ele foi rasgado. Foi vários idim. O Varus dava o E, o Jhin combava com W quando o cara tava no snow e o Sim. Varus dava o Q com W. Mano, é que leme é da forte. desgraça, muito chato, velho. Pior que Jhin suporte eu acho excepcionalmente bom. Eu acho ele legit bom. Tipo muito bom, ou bonzinho. Muito bom. Mas Especialmente a Ashe acho que é mais contra... forte, né? Não tem jeito. Os caras meteram Ash um Zek é mid ali, pô. Ah, e pior que usaram Zac Mint pra G2, não foi? Eu, eu acho que vai ser, pode ser G2, top, não? eu acho que é, é do Tai, eu acho que é do Ty. Esse matchup contra Jax de Zac é bem jogável. Pode ser um Zac top de aperto dos mortos-vivos ruxando virtude radiante. Presente. Porque eu não vejo o Raul jogando de Zac. Agora eu consigo ver o Ty jogando Zac, até porque ele jogava na jungle. Hum, troll. Tá. Olha lá, olha o Silas aparecendo no mid agora. Silas me... Eita, o Tindel Blind tá ali? Silas é meio chato contra por causa do terreno dela, né? Tipo, é difícil pro Silas em certa. Mas a, em certa a é, tem ults boas, né? Tipo, do. Da Seju, do Varus ali, tá ligado? Tem. O do Jax é bom pro Silas, Milo, porque, tipo assim, querendo ou não, ele ganha muito armor de MR, né? Quando tá no, no meio da fights. Assim. Eu não sei. Assim, sim, é muito bom porque o upper Rate é 100%. Então quer dizer que o Silas dá dano para um caralho com a ult do Jax. Sim. E, e tanca bem também, também, né? Aham. Uhum. E, e eu acho, eu não sei se a passiva, eu acho que funciona uhum. também, a cada dois, o segundo hit dele vai dar mais dano, eu não sei se isso funciona, o chat poderia ajudar esse, você já jogaram Silas contra Jax, pegaram Ultimate, se funciona a parte da passiva do hit ali a cada, Nelson, o segundo hit, um porradão mágico. Mano, não, não aconteceu, aconteceu uma sentido, coisa mesmo. esquisita aqui, ah. na Rito, viu? Eu fui ouvir o áudio e aparentemente quando foi até o áudio, barraram. Sem áudio, no áudio, bro. No áudio, bro? No Iiii... áudio, bro. O cara Será do que falou. a Loud barrou áudio? Não, o Chaep falou, ah, então vamos para o áudio. Opa, barrado. Não, você vê alguma falha técnica. Eles não podem barrar. É. O time, né? O time não pode parar, né? é, não, não, não. é, é decisão da Riot. O, o time só pode protestar, né? E falar, olha. É que já fazem, né? Assim, é só um é. show isso, porque o time... É só não falar durante o. Porque é. eles sabem quando o bagulho tá aberto. Então é só não falar, Eles não falam nada de importante, sempre vai Mas falar alguma Mas o algum mais legal é o. Olha lá, Olha o meu cosplay é. é. lá, o é. meu cosplay é. lá, rapaz. É. É. o Mandrake, é. o Unicórnio, é. o Mandrake. Olha lá, Brabo demais, mano. Olha lá, olha lá. a espada. a espada da Leona lá. Assinada! Caiano? Caralho, que pica! Ela que tava aí ontem no chat, rapaz. Comentou ontem que ia chegar de Leona no CBLOL e tá lá com a espada assinada pelo Baianinho de Mauá. Presente, viu? A guerreira, lembrando mais uma vez, agradecer aí, rapaz, emprestou os cosplays aqui aquele dia pra gente, né? O Ezinha Gwen fidada, até rasgou o cosplay dela na hora de botar a my roupa. My bad, my bad. Mas assim, a Gwen tava fidada demais. A, a, a guerreira pesava... 45 kg molhada, emprestou com as PlayPoesia, achou que aconteceu o quê, né? Alguma pô, coisa é aconteceu, tá ligado? Não é? É. P, P pra G tem uma diferença, né? Tem uma big difference. Tem, né? tem, tem, tem um gap, <laughs> né? tem um gap. E o unicórnio Mandrake mais uma vez representando, rapazi. A Ilha das Lendas, ele tá diretamente lá também. Unicórnio de Demandraque. Unicórnio Mandrake é God. Ele é que é. o cara deve passar um calor do caralho, né? Com essa, essa roupa. Com certeza, Não, né, velho? Ali ele tira, pô. Ali ele tira a roupa, né? Tira nada. Né? Tira, tira. A câmera saiu dele e ele, ele tira a roupa, mano. Ele fica Ixi. peladinho ali. Eita. Eita, eita, eita. Cara, é pior que a arena lá, ela é geladinha, né, na verdade. É pra, pra jogador, ela é geladinha, né? Não sei como fica pro outro lado. Isso porque eu não vi os caras pulando, gritando, suando, gritando, bagre, bagre, e suando é, lá, mineiro. Aí tudo. Começa, começa a dar uma esquentada. Não estamos em nada aqui, né? É, eu não estou em nada nesse jogo aqui, mano. Eu acho que é um Tem... jogo bem obscuro. Vamos ver o meio do jogo para ver o que a gente faz, tá ligado? Tem que rezar para para Reza, reza para mim, lá, pro lá, mais né? o mais não. É, a gente tá na tripla, é, vou rezar pra Laude, Cabum e Lous. É, vamos... Laude, pra... Cabum Ela... e Luz. Reza para a gente aí. Pô, eu e já quase agora teve começou jogo, eu, Já quase terminou o Eu preciso ir no banheiro, rapidinho. Inclusive, a gente blá, não blá, falou blá. aqui, rapaz, o draft eu gostei. Dentro da. Óbvio, a Laude continua sendo favorita de qualquer forma. Mas dentro do que o Fluxo podia trazer, pra mim, essa daqui é uma das melhores opções. Pra tentar ganhar da Loud, tá ligado? Concordo. Porque os caras estão tentando ganhar da Loud, pô, é difícil. Velho, eu gostei muito da composição da Loud, tipo Varus e Heimer com uma Sejuani Jungle versus Lulu e Zeri, tem tudo para esse cara dar um golden shower no Brence aqui agora, imenso, esquisito, tá ligado? Lembrando oh. que ainda no CBLOL não, não teve um Varus carry pick assim, né? Tipo, então, um cara pica-grossa na... mesmo. Na LCS, o Vários tá com 0% de win rate. Ah, todo Vários que a gente viu, até os caras que abriram muita vantagem e eram um time muito melhor, floparam. Olha o tanto lá, ó. Falando do Top. É. Semana e viu que era um resultado um, uma é muito boa para ele. Inclusive é bom contra os piques deles, que a gente já sabia que eles vão pegar. Verdade. Várias, por exemplo. Caralho, presente, viu? Só que aí é. vai, acontece isso aí no bot, ó. Perdeu o Cleanse. O que eu é. falei dessa Lane Phase? Não tem como aí é imoral, véi. Não, é, com certeza, a Lane Phase eles vão perder. Não, pô, mas é caso vá para um late game, é. a Lulu izere, tá ligado? É, também é, carrega não, o aí... jogo. É que eu acho o Lulu muito ruim contra a no bot, assim, muito, tá ruim, muito, muito ruim, é muito ruim. Muito, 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 ruim, muito, muito nada, ruim, não faz nada, não faz nada. Só lá pelo level é é? 9 ela começa a recuperar. Demora muito. O problema do Varus é depois, mano. Porque o boneco não faz crítico, ele começa a não dar dano. É, ele toma lane phase forte. Vai garantir os dois drags ali, tá ligado? É isso, o Varus é isso, pô. Vamos ver. É dos dois junglers pro bot. Bem normalzinho. O Tim é muito bom de Thalía, né? Na né, época que é. ele jogava, né? É, MAN. Hoje em dia. É, main. E Ia, é, tipo, é main há muitos anos. Ah. Será que teve remake? Porque não abriu mais nenhum mercado? Não, deu um probleminha com, com o servidor aí. Da, da não gente, lembro cara. se demorou ou não, tá ligado? Não, provavelmente teve algum remedinho, rapidinho, remédio, é. Não, não, não. E é. Tá, o site tá pedindo um minutinho. Ah, tá. Tá ligado? Thanks for your patience. Os caras no bot aí vai tomar. Ih, caralho, olha lá o Gank! Ih! Aqui o Celso morreu. Será? É, morreu. Morreu morreu, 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 morreu. Ih, double kill, hein? Caralho, três flashes. Três flash, toma! Ih, caralho! Chegou Ih, o Croc. Mano, o Croc salvou a jogada matando o velho. Ai! o uh, Caralho. caralho 3x1? Ué, o robô é, morreu. É, o top. Oh, foi solado. É, ah, mano, não dá. O Jax do robô é muito troll, cara. Provavelmente ele, ele. continua jogando. Provavelmente ele tentou daivar, viu? Do jeito que ele foi ali, ele tomou hit da torre. Certeza é ele tomou hit da, ma da não, torre. Mano. mano, eu falei que a gente ripou na hora do draft quando a gente viu o, o, o Jax. O Jax, velho. Olha lá, Mas, ó, mano. Se pá que ele tomou hit da torre, vamos ver. Entrou o replay do Academy no CBLOL? Eita. Olha o símbolo ali. É mesmo, o símbolo do Academy. Olha o oh, hit da torre, olha o hit da torre, vai Ah, ah cara, eu sabia, tá eu, lá, lá, eu sabia, rapaz, eu sabia. Tá lá, ó, trofa, ó, tirou a passiva do Zeke lá agora, ó, mas e aí? Ele tá mano. fudido na lane, porque ele tá perdeu que o time tá fudido. E ele não tem TP eu, pra voltar, cara. Ele tá e ainda tem TP, viu? Olha aí. Volta rivaldo que eu pego essa, essa Laudine. Mano, que brincadeira, velho. Ó, oh, House. Nossa, o House tivesse 6 aí, hein? Ô, oh, o Croc não tem flash em mim. Ih, ele vai morrer, pô. O Zeca vai pular nele. Será? Ai. Ai. Oh, pô, acho que o House demorou muito, hein? Sabendo que ele não tinha flash ainda ido antes, pô. Foi Cara, ele. o problema, rapaziada, é que a Loud não tem late game. Eles têm um Varus Itália, né? Varus Italia. E o Jax, quem tá jogando, não garante o late, né? Não, eu já tô considerando, né? Enfim. Ai, mano. O foda só é que a Loud tem muito dano mágico, né? Tipo, são cinco campeões com dano mágico. E o Zeke, ele tá saindo forte. Então a probabilidade dele tancar tudo aí com uma visage, um semblante espiritual, né? No ele caso, mata os dois, alto. tá? O Tai tá, tá seis, mata fácil mesmo, que isso? Ele tô pra Acho que ele comprava essa play, hein, mano. Não, é, mas tá de boa, pô. Ele vai frisar o Hobbs. O Hobbs tá todo cagado na lane, cara. Ô. Oh, aqui acabou, não? Mano, pior é que eles precisavam fazer jogada com essa Thalia na lane do Jax. Só que pra vai esse Zeke vai ser muito difícil. E daí a bot lane é um Varus, o boneco mais fraude que tem do bot. E vai ter uma Zeri junto <laughs> com a Lulu escalando, hein, Man. É, mas é. Nem é com Zeri, né? Eu é Não, na moral, que a Lulu com Lu o Kong, pô. A Fluxo tem que trollar muito pra perder isso aqui, rapaziada, com todo respeito. Ou o seja, meu tá 50-50, então, né? É. Que a chance é de acontecer de é alta. E o Croc, mano? É, é o Croc. Cadê aí, Croc? Cadê aí, Croc? Eita. Eita. O House não flecha, não? Flechou. Croc morreu. Não. Croque morreu. Oh, meu Deus! Amigos! Amigos! Aí, tá vendo? Os caras dão um jeito, pô, de entregar Cara, o Dizames de que... deixou a kill ali. Eu tenho a impressão de que ele não bateu. Ele recuou na hora de bater porque achou que eu já tinha matado. Né? Deixou kill, deixou kill. Meu friend. <risos> <risos> eu ainda passo pano pro Varus. Eu não acho o Varus fraude, eu confio no Varus, eu confio no Heimer. Só fico triste porque são cinco campeões AP contra um Zac. Mas eu sinto que dá ainda. Porque, tipo, é core o, o Jax e buildar Onias... Tem muita gente fazendo. Muita Tem gente muita sabe. gente é. fazendo. E, e aí, Maior? Eu vi a sua live ontem. Você tava de Jax, né? Buildando a jogos melhor, Eu joguei umas seis partidas de Jax ontem, velho. que eu tô, Só que eu tô no novo patch. O no novo patch, o melhor item pro Jax depois do Jupiter Divino é Cutelo Negro. Nesse patch, não. Hum. Aí ah, tu pode fazer, depois do Ruptor, direto Mazônias, ou você pode fazer... Ih, meu Deus, peraí aí que o tava tá, vai solar o, tá, o robô. Ah, ele errou. Ah, o ele errou, é. cara! Tava morto o Robô, mano. Eu acho que tava morto mesmo. Caralho, o ele... Ty tá sem passiva, hein, mano. Robs! Para, hobbies Para, <laughs> cara! Para de jogar de Jax, pelo amor de Deus, cara! Ele o, não o, tem noção o, do boneco, velho. O Hobbs é meio tiltado contra o Thai, não? É, ele sempre tenta amassar o Tai e sempre dá é, merda. É, mano, é. sempre ele faz merda, mano. Ele sempre, sempre Thay, tenta né? daivar, toma o hit da torre e não, morre. Não, não, ele tá indo. Ele tá fazendo o item errado, ele fez corta-cura, ele precisa de ruptor divino. Ele não precisa de corta-cura, baianinho. Ele só precisa de ruptor divino, é tudo. Todo jogador de Jax sabe que tudo que você precisa de ruptor divino, cara. Você não faz corta-cura, cara. E o Arauto, ah, é, o Arauto? Mas é, você falou, né? Todo jogador de Jax. O Hobbs não é jogador de Jax. E, Chama caralho. o Nick Link na call pra me ajudar. Chama o Nick Link. Pode chamar. <laughs> Nick Link no chat aí pra passar a visão do Jax. Nick Link no chat. O Arauto do Fluxo. soltar tá? fica uma vantagem legal, hein, mano? Ou pior que no aspecto do, do, do Twitter, seria bem legal o Fluxo ganhar da Loud assim do, do bagulho do circo pegar fogo, né? É, o é. Já tá pegando fogo, né? Vamos ver o que acontece depois do game. Ó o Nick Link no chat. Nick Link falou que não compactua com essa gameplay aí do Robson. <laughs> Mano, ou oh, o Roach vai ter que carregar esse Rook, hein? Tá de Varus, cara. Isso que eu tô falando, Ezinha. Tá de Varus, não tá Uai, de boneco carry. Faz milagre, pô. Não tem jeito. Nossa, pior que Varus não faz nada contra Zek. Não faz mata Zek! Ele vai não carregar o um quê, Mano, o, o, o Roach ele vai estar tá carregando um Q lá no mid. Ele vai tomar só o um pulão do Zek. Esses drafts da LCK que o time do CBLO inventa de fazer é meme, mano. É, os caras faz lá num, num jogo muito bem setadinho, é. muito bem coordenado, pro boneco ser útil, né? E a gente só pega e lança. O Chap mandou o Robagri. Ah, velho. Caralho, o Chaépão tem que tomar cuidado, hein? Mano, o Hobbs não para de lutar, pô. E ele vai sempre perder, porque o Zeke tem mais sustento no momento. O robô só volta a ganhar essa lane quando ele fecha o ruptor <laughs> divino. Só que ele atrasou o ruptor divino dele. É o Hobbs, é o Hobbs. Mano, essa skin do Jax tá muito esquisita. Ele dá uma rebolada para dar o auto-ataque, velho. Vocês perceberam é, isso, Jax? Não é a skin, porra. é a nova animação do Jax. Olha, velho. Dá uma Cara, quebradinha. Você sabe, você sabe que a gente já foi de F já, né? Na tripla. É, então. É, tem eu, que eu... ver se o Root faz milagre de novo, né, mano? Mas é o que eu falei, mano. Dentro do duelo, que eu falei ali depois do draft. Dentro do duelo Flux e Loud, esse draft do Flux é o melhor que eles poderiam trazer, mano. Sim, sim. Para ter botar chance o time de, de top, tá ligado? É exatamente, exatamente para ter chance de ganhar. Se funcionasse aqui, eu já teria caído fora do, do já daria dado cash out manual aqui no Fluxo. Nossa, no draft eu já tava sentindo que esse Jax ia ser uma fraude, velho. Isso é aquele excesso de confiança, né? Que é o, o Hobbs tem, tá ligado? É. Ah. Claro Pior que é mesmo. Esse arautinho aí é coisa linda, hein, velho? Eu amo arauto assim. Só pra você colocar mid para pegar vida da torre mesmo. É, a, a Loud, eles conseguem segurar o jogo por bastante tempo, né? Eles têm muito clear. A, a, o, o Fluxo ele mandou muito bem colocando o Herald mid pra, pra pegar essa torre. Porque sem o arauto vai ser difícil cair, viu? Não, então, eles oh. têm muito clear, só que é isso, né? Tipo, levar pro late game garante o quê pra loud aqui? Nada, sacou? O fluxo tem um scaling 10 é. vezes melhor. Lulu morreu? Não. Não, mas legal, Então um chunk legal. Caralho, o Roach é bom ainda. Né? Caralho. O tipo, Stomp na lane, a gente sabe que vai dar, mano, porque Varus e Heimer é muito estúpido. A gente tá falando tipo, late muito game mesmo, né, mano. Que a gente precisa de um carry. E não tem carry, tem talie aí Varus. Caralho, esse é. cara vai pegar umas barricadas aí, hein, mãe? Todavia, é. gostei do, da itemização é. é do Root. O Rochaiomus aqui é mais inteligente. Não, ele vai ficar não, muito é. forte o Root, velho. Tá pegando muita barricada. Por isso que o não, Gold Não, o não. O Team não cara. consegue dar a cara, velho. Porque Silas e o Kong ganham muito 2v2. Mano, Silas de Roa tá uma coisa esquisita só kill. E eu tá, tá, acho, tá eu muito acho forte. Eu acho tá roubado, muito roubado. Muita é. habita, né? muita vida, ele fica com, com dano, ele dura muito na teamfight, team fight. O Silas com a Roa, ele usa o W dele, tipo, umas 3, 4 vezes numa só teamfight, Porque ele tem muita vida, muita defesa, tem as zonas ainda para comprar mais tempo. É insano. É Roa é, é, é Eras, família, Eras, bastão das Eras, né? É tá sei o Hobbs ganhando trade com o Tai de item fechado? É só a impressão, porque o Zek, quando ele gasta uma, uma spell, ele gasta 4% da vida dele máxima. Não, atual. E daí quando ele pega, ele ganha a vida máxima. Então não importa se o Zek fica com 20% da vida, se ele não morrer, ele sempre vai se curar mais. Mas Olha assim, quanto ele se cura ali na Blob. Não, o Tai, ele tá, tá perdendo troca hard porque ele comprou item errado, né? Não, tá ele certo. Fazer... não, não. Ele é fazer legal. virtude radiante de primeiro item. Tá ele certo. Tem que comprar um corta-cura, tem que comprar alguns outros itens ao invés não, de puxar esse item. Esse item é pra, é pra team fight Mas quando ele uta, ele ganha vida. Ele, ele vai dar TP ele na, na teamfight se agora. Ele vai... Será que ele dá TP no bot? Vamos ver. Já é 14 mil. Aí, tipo, e você tem top. que lembrar também que é o Typo. Tá, pô. O tá? Typo não joga bem lane, rapaziada. Só o fato de ele já ter matado duas vezes o Hobbs é excelente, cara. É. O Hobbes se matou, né? É. Duas vezes. A torre Muito do Tai tá, tá mandando lá. Mas ele é, ele é experiente, né, meu? Pra ter gastou ult no clone do Wukong, mano. Foi, é, foi esquisito isso aí. Ixi, não vai dar pra pegar, hein? Mas mata, mas... Mas, matou, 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 matou. Mas gastou muita coisa, hein, velho. Que o ult, que pro root! E o pior, o robô gastou TP nisso aqui, o Tai vai ficar vantagem na frente dele vai pegar a barricada top. Nossa, por que, que o Robson gastou TP em mid Não tem ali? barricada, não, para que ele derrubar a torre, mano. E o mid caindo também. Foi ruim pra loud, hein? Foi ruim mesmo. Foi um pra a caiu Mid Top. Caiu Mid. Foi horrível essa jogada da Laude. Não foi ruim não. Caralho o Top lá o Robes perdeu as quatro waves lá ó. Nossa tá chegando mais sim, um. Caiu Mid também. E vai Esqueci. perder arauto também? Porque a Cijuan não tem ult para lutar. O Desamis tem? Sim sim perdeu perdeu. É? É, foi ruff, perdeu duas torres Aralto muito mais farm. Nossa senhora velho que desastre. E Porque a torre do, do mid é muito importante nessa composição, né, de, de Varus. É. Muito importante. Agora, toda vez que eles forem tentar fazer um cerco, que é a intenção com a composição de Varus e Heimerdinger, eles vão só tomar engage do Kongzak. Agora? Vai oh. engage no mid, no Zac. Nossa, não tem nem o que fazer, pô, essa tá ali aí. Nossa, o mano do Varus! Quem o Zek pular, ele mata. Aí a, a Root vai ter que descontar matando outra pessoa, o Root. Ó, o Zames chegando, o Zames tem ult, ele brilha. Ai. Qual que morreu? Ixi. Olha então, o Thay. Olha só mano. o Tai é o dá, monstro, Não tem jogo, não tem jogo. O Thai é, é o monstro ah, abre, de Zeke. Ai ai ai, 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 Acabou, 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 acabou. Não tem jogo, pô. Zeke contra Varus e tá ali. Esse cara vai só botar pra mamar o Tai. É, e pior é que o Roach clicou nessa teamfight, viu? Ele, Ele jogou pra caralho esse ferrou, né? Jogou pra caralho 02. E hein? aí, rapaziada? O Robô para é 9 o Tai é 6-3, velho. O que a gente vai fazer? Na Semana que vem vamos ter que atualizar. Os cortes da Ilha das Lendas agora também estão no Tico-Teco. Então acesse imediatamente o link na descrição e também no comentário fixado para não perder um. Agora, por favor, continue com o vídeo. Então, Calma, mas esse é, do... esse é o tipo de coisa que, porra, não dá pra botar na nota, mano, tá ligado? O robô ainda tá ganhando no farm e tal. O que aconteceu é que ele tentou daivar um Zac duas vezes, pô, tá ligado? É. Ele tentou daivar um Zac duas o Jax, né? mano. Ele sempre faz isso de Jax, cara. É. Ele sempre trola de Jax. Ele, ele tentou daivar um Zek duas vezes e morreu as duas vezes. Não foi como se o Ty tava estompando a lane e amassou ele. Ele que suicidou pro cara. Então como é que vai prever uma porra dessa? Não tem como prever um negócio desse. A nota dele aí, agora semana que vem, já sabendo o que aconteceu, aí é menos 20, né? Menos 20 na cartinha. É bagre. É bagre? É, aí já vira Bagre já. Mais uma torre para fluxo. O robô tá fazendo build de split, mano. Ele vai fazer espada do rei. Ou, ou não, na real ele pode fazer o End aqui também. Limite da razão. Acho que é bom? De boa, né? Ah, mano. É. Eu acho que ele me dá razão, seria é melhor do que espada do rei. Eu não tô curtindo espada do rei pro, Zach, pro Jax, não. Deixa ele muito papel. Qualquer é alma? É, é, hum. ah, ah, é bosta, hein? Atualizou ali. Pô, eu acho que aqui, rapaz, até com a alma, acho que a Loud não vai conseguir ganhar o jogo, não, É, Eu também acho. E... Eu e outra coisa, ver. o Root tá extremamente atrasado na gota Morreu. dele, ele nunca vai dar dano. Meu, morreu, morreu, morreu. Descontaram, ah, hein? Um por um, um por um. Gastou tempo eu, tá, hein? Mano, mano eu acho mano, cara... que... Decepção. A Laude não ganha fight nunca mais, pô. Vai ter que ganhar no split push aqui. O que, que o Brace fez ali, velho? Ele, ele pulou a... A é, parede, ele é. Ele é. carregou é. aquilo. Tá sendo, tá sendo muito pessoal, mano. Tá ligado? É, o confronto tá meio pessoal, não tá? É, tá muito pessoal, mano. O confronto tá pessoal. Mano, muito, sabe o que a gente rachando. não levou em consideração assim, na nossa análise? É a lei do ah. ex, mano. Não tem como, a lei do ex é muito forte, viado. É ou não é, chat? A lei chate. do ex. Caralho, o cara ali, o Tai já jogou na Loud também, né? Na verdade, são dois ex, né? Não, mas é o Brens. é o Brens. isso é. é aqui é o Brens. mas é o, é o Tai primeiro que tá jogo. carregando pô. É o primeiro jogo Mas o Tai que tá carregando? A lei do ex, eu acho que o Taino não superou também, ainda não. Tá querendo amassar o Laude. Caralho, que recal doido. Que isso, mano? Caralho, que recal doido desse Zeke, velho. Que skin pica. As skins estão em dia, viu, rapaz? Pode falar o que quiser dos departamentos aí, do servidor, do lag, do ping, dos script. Pode falar o que for, mas as skins estão braba. O departamento de skin tá, ainda segue trabalhando. Ô mano. Que porra é essa, velho? Morreu? Não, mas, tipo... Por que, que foi tentar tirar uma ping, O que, que ele tá velho? fazendo, né? <laughs> Olha o dano do Varus no que Alguém viu? Mano, Não. deu, tipo, 100 de dano no Zeke, pô. Olha lá, 250 ah, critou 250. A, lá, a lá o de fightar, isso daí é muito troll, hein, velho. Eu acho Vocês que não faz isso, eles Mas véio. eles têm que destacar esse drag. Se eles guivar agora, eles perdem o jogo, velho. Mano, mas vai dar dano como, velho? É. Nossa, Varus sem flash? Mano, Varus, ele vai fechar essa Muramana quando o Nexus dele estiver sendo destruído, velho. O cara guibou, tá guibou. com 240 em 20 minutos. O que, que ele fez com essa gota, mano? Guivou, guivou, guivou. O cara comprou a gota quando, velho? Você vem comprando no seu primeiro back. Back? Chape? Chape? Beck. e o fluxo vem estreando, viu, rapaz? Segue o fluxo, vá pro vapo. Cadê a torcida do fluxo no chat? Estreando. Tinha gente que tava com medo do fluxo estrear só depois do carnaval, pô. Mas não, aí, Meu. ó, tá representando. Rapaz, eita porra! Vai amassar? Não, Morreu o House. Não. De da O que flash forte. foi esse do, do House, Zicaro Fluxo. Mano? O que aconteceu fluxo. com o flash do House ali que ele meio que foi 79. pra frente e 79. flash de 1,79. Um Hahaha. <laughs> esse é o flash eu do jogador começar. com notas eu vou as com as notas, tá ligado? <laughs> Esse é o flash de 1,79, tá explicado, velho. Pô, mas que situação difícil que a Loud se meteu, hein, mano? Nossa, ó. A chave dos Ms. Daí vai dar ruim pra, pra Loud, hein, velho? Calma, TP atrás, não, não, não. atrás do Tai. TP atrás do Tai. Então o Lulu chegando. Mas... Não, não é do Tai, é do, do... do House, nome, do, do House. Meu Deus, foram no Hobbs. Nossa, eles estão fechadinhos aqui, hein? Mano, eu acho que dá lá. Não, nem fudendo. É a futa, é penta futa, aqui aperta aqui do Brance, tá? Aqui aperta aqui o do Brance. Tá? É o tá clicando. Não não, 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 é, mano. Meu isso Deus. Aí a Loos tá jogando ainda. Tá esquisito. É, o Hermedinger clica nessas áreas assim. Ih, House. Mas não dá. Nossa, mano, o Varus tá dando altos dano ali, mano. Nossa, só o Zeke. Nossa, Zeke contra dois bonecos boneco estático. É isso aí, pô. É o que o Turtle falou na entrevista no... do começo do jogo. Nossa, oh, ninguém viu ele. Acabou, hein? Aqui acabou, acabou. Deu fluxo, fluxo deu fluxo. Ah, deu fluxo. Mano, presente demais o draft do Tartaruga Velha, viu, mano? Aí, ó. A gente comentou draft, na, hora draft, draft, draft. Sim. Sim. na hora do draft, hein? Comentamos na hora do draft, velho. Se tinha algum bom jeito draft. do fluxo ganhar esse jogo, era com esse draft aí, ó. É, você vê que a, a Loud pegou o, o Jax do Hobbs, pegou o vários de Pouco que é tipo fraude, tá ligado? Sim. E trouxe informação, Jax do Hobbs Meme, varou 0% de rate na LCS, tendo o mesmo destino no CBLOL. E o Hobbs segue fidando de Jax. Nossa, que coisa feia, Hobbs. Puxa, esse é o que eu já O Rob está vindo extremamente forte para ser o bagre do jogo que do dia. <laughs> Quem diria, hein, velho? O cara chegou agora no chat e falou: Baiano, teve uma Calista na LCK hoje. Esse cara tá no acre, pô, onde é que esse cara tá? Desde meio-dia é. que nós estamos comentando aqui, Calista já foi assunto umas 10 vezes hoje já, pô. O cara chega aqui 1h40 da tarde e lança uma informação dessa. Esse cara tá de brincadeira, hein, velho? Desde meio-dia que tá sendo analisado aqui a Calista e tudo mais, pô. Cara, eu não sei vocês, mas já tô com o Twitter do Jean aberto aqui, mano. O que será que ele vai postar? O Robson tá demitido? Não, ele vai dar um jeito ainda de zoar o fluxo mesmo é, perdendo. Vai, eu, eu quero ver qual que vai ser, tá ligado? Ele vai dar algum jeito de zoar o fluxo mesmo perdendo, tá ligado? É esse caralho demais o jampo. É porque ele já perdeu pro fluxo no Academy e daí zoou o fluxo nisso. Agora eu quero ver qual, se vai ter alguma criatividade a mais. Não, mas não perdeu no Academy, não. Acho que o fluxo não ganhou no Academy, ó. Nossa, eles tá eles não bom. jogaram ainda, pô. Vai ser lá o de fluxo é segunda agora. <laughs> Cara, teve até tweet do pai, velho. O BTT 15 me atrás mandou: O Hobbs não muda, mano. KKKKKK. <laughs> <laughs> Aí ele e lá correndo. E morreu, e morreu. E morreu. Ih, ult do VARS, morreu. E morreu. <laughs> É o Hobbs. <laughs> é ele, é ele, é ele, ele aí, ó. Ele, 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 ele. Mano, o pior é que dá uma, uma pegada, né? Quando fica acontecendo umas paradas dessa dentro de jogo, né? O que, que você fala pro, pro player? Fudeu, né, mano? Você só aceita a derrota, né? Não, Não tem que aceita, é, assim? o que falar. aceita, você aceita. O que você fazia, tipo, Milo? Que... Porque o que dava nos seus jogos era tudo de errado. <laughs> Não, fala mas tu, tu, tem experiência, caralho? Só fala pra gente. É que é, não nossa, simbora! Sim! Bandeirantes, sou o canal do esporte. o canal do esporte. Meu amigo. Esse time dessa Zf foi muito roubado. Mano, eu já joguei no time do Minerva. Quando tá perdendo, o Minerva pede FF15 em 3 minutos de jogo. <laughs> Isso é true, tá? Não, será que se vai matar? Se eu estiver perdendo me mataram, Caralho, pego FF15. O Minerva no pleno CBLOL. Três min de jogo, ele morreu no Aeronguejo. Um ele falava, que é Next, família. Não quero mais jogar isso. Mano, bizarro bizarro, o bizarro, é, perdi, o perdi bizarro eu, do, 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 do draft que a Loud fez é que eles estão numa situação que, mano, não tem como virar, tá ligado? Não tem como. Ô, oh, posso fazer uma pesquisa aqui, velho? Peraí, pera, deixa eu ver se vai ter luta. Faça. Olha o Croc. Morreu. Ah, o Croc tá perdidinho, velho. E viveu, os hein? Cara, e os caras pararam o barulho, tá tomando o barulho lá o House. Nossa, o Thay não toma dano, o Tai não toma dano. Caralho, o boneco tá imortal. Só filho. fazer uma pesquisa aqui. Quem que tá ah. na tripla da Laud Cabunlos? Eu só não. Todo, pesquisa, fala, fala eu. Eu Vocês não. Mas... Eu falei que não ia, o Minerva também falou que não ia nessa loucura aí. É. Quando não foi, Minerva. É. Foi. Eu e o Minerva falamos foi, que não foi um iríamos servir com os senhores olha. É, nós falamos que a gente nem é nessa loucura aí não, ausente, ausente. Não, mas tava com o jogo do, do tava com medo do jogo da Cabum, pô. É, a gente, é. o nosso medo não era lá contra de contrafluxo, é. entendeu, baiano? É, mas depois que pegou esse Zeke aí, a gente já falou, né, que o bagulho é Não, todo. quando ouviu o Jack, eu falei, "Aqui ripamos, pô." <laughs> Aqui ripamo. É, foda, rapazes. Doideira, né, mano? Lembrando, rapaz, Varus em regiões ruins não ganha jogo, só ganha na LCK. Só que como todo mundo copia a LCK sem entender nada do que tá acontecendo, tá isso aí. Na LCS, o, Zé, o Varus não ganhou uma partida. Teve um jogo que o time do Varus botou 10k de gold na frente e perdeu depois, tá ligado? Não dá. O, o boneco não ganha uma partida em regiões ruins, tá ligado? Mas na LCK, pega na LCK, né? E daí todo mundo fala: caralho, vários. Daí todo mundo copia. Mas nas regiões ruins ele nunca ganha. Tem vários ganha, é é ganha, porque... ganha ganha ele e vários, né? Mano? Ganha na ele é, mas e depois, mano, né? Esse draft do fluxo, esse Zac é perfeito, mano. É a nossa carinha. Você olha é pro Zac, ele é verde, pô. Ele é brasileiro, tá ligado? É mesmo. É perfeito o pique, mano. Perfeito pro Brasil. Olha a build dele. Como é que mata esse Zac aí, pô? Não mata, mano. Lembra o Chaep também, né, mano? O Zac. <laughs> Tadinho, só tá tomando só hoje. Tudo que ele fez foi aparecer com o olhinho vermelho. Nossa, Olha o já perdeu o flash, mano. O cara vai tentar castar um Q na, na, no mid e ele já. E o Zeke nem pulou nele, vai pular agora. Tá. Nossa! Toma. Morreu, já toma, Acabou. Então. Toma, toma, Nossa. toma. Jogar de vários contra o hein? Bem legal. Mano, o Roach ficou puto com o Robbins aqui, não? O Robbins oh, tá puxando assim, bot. Como o bot. O Robbins tá puxando o bot. O House não tem TP. Ninguém tá dando recall. O House começou a dar recall. Alguém cancela? Não? Meu alguém alguém, alguém robô, acha ele? Let's know. O robô vai levar oh, o inib, pô. Não era pro Croc tá jogando do lado do Varus, cancelando o Zek, não? Sim. Era, era. A cabeçada da Sejuani cancela o E do Zack. Muito fácil, tá ligado? Muito, muito fácil, fácil, né? Tipo, muito é. fácil. O House tá no bot, mas ele tem teleporte pra ajudar no Barão se precisar. A Aloud acho que não vai contestar. Vai Mas Eles têm que ir, eles vão, eles vão. O Hobbs deixou o um Ward lá, ele pode dar TP e pegar o Inib no lugar do Baron. Só que não acho que vale a pena, não, porque free farada. Ele... Vai dar gold pros caras. É. E ele dá TP faz, na luta, não. ele quer Mano, ajudar o Croc ia fazer história. Ai, o Croc ia fazer história. Ah, tá Ele cancelou. Muito Mano, o chegando, o chegando, o chegando. Jogaram bem demais o fluxo, aí, mano, sem dar dano uh -huh. no Baron, vocês viram? O oh, Hobbs? F Mas faltou a comunicação ali do Hobbs e do Croc pra burstar o Baron se pá, tá ligado? Uh -huh. Pra dar oh, chance do Croc roubar. Oh, Branche, Branche, eu tô eu tô flash. Oh, Gastou flash, mano. O Branco deve estar tá doidinho Meira. pra dar um pentakill um aí. Olha só o em cima do, do Varus. Ah. Mano, coitado do Varus, pô. Ele só não consegue jogar o jogo, pô. Mano, não tem o que ele fazer. Eu acho ele só merece, que eles deram ele um muito que meu o no ruim. Baron, velho. Tipo, a Laude poderia mais tentar faitar do que entrar é, para roubar o Baron, Eu não? acho que era para matar uns três, tá ligado? É, exatamente. Caralho, o Laude chegando. Mano, o Milo tá com o ranço moral do Varus. Vocês escutar que ele acabou de falar? Ele merece. Picou vários, ele merece tudo de ruim. Caralho, que ranço do caralho. O pior é que não dá, mano. É, é o típico boneco, é vários e vai, tá ligado? Só dá certo na LCK, pô não adianta. Os outros times, todo mundo tenta imitar nas regiões piores, mas é uma desgraça. Tô com ranço é do Hobbs, vai tomar Eita. no cu. Caralho. <laughs> é. é o Hobbs, mas não dá para é. você odiar o Hobbs por ele ser quem ele é, tá ligado? Ninguém nunca aqui vai falar que o Hobbs é constante, rapaziada. A gente vai falar que o cara é bom, mas a gente nunca vai falar que o Hobbs vai ser um cara que te vai vai te dar estabilidade. Constância, não é o Hobbs, mano. Né? Você é fã do cara errado, velho, se você acha isso. Quem quer Constância tem que ser fã do. De quem? Minerva. Do Tim, do Tim, Do Tim, é. é. Quem do quer team. Constância tem que ser fã do Tim, porra. O Hobbs é pra quem gosta do roleplay, tá ligado? O Hobbs é pra quem gosta do roleplay, caralho. Do Ranger. Quer é Constância, vai torcer pro Impact. Perfeito. Aqui é Brasil, pô. Aqui é a fã Terra dizer. da Inconstância. A MTZ é constante, é verdade? <laughs> Eu também sou constante. Sempre fui constante. Perdi bastante. Só fiquei perdendo. Caralho, um barra 6 coitado. Não é nem culpa dele. Pô. Não tem o que o, o que o guerreiro fazer, coitado. Olha lá, o Zé. Lá, o Zé que já... Ele tem que sair já. É, o Zé que começa oh, a carregar. Essa o Croc deu. O, oh, o Croc ele cancelou um pulo. Ó, oh, Hobbs. Nossa, olha o Zeke, mano. Nossa, é isso aí. Tem como. Não tem o que fazer, é. pô. Esse Cara, jogo. O foi tá aí. Pedi, olha o Tai, olha o, o Tai, tá olha o Tai. Eu tô falando que é pessoal, pô. O Tai tá puto até hoje, pô, que saiu da loud. Triple kill do Brance, olha lá. Toma, pô. Olha lá. Ó o oh, Brance, Brance Bote um gap. Um bot gap. O que, que o Brance mandou? O que que tava escrito ali? A câmera. Ah! <laughs> mode o microfone, Miley. mode o microfone, Miley. <laughs> Moleque. Ai, que caralho! Ai, caralho! Eu mano. amo o CBLOL, velho. Eu amo o CBLOL. Que liga maravilhosa, família. Isso só que acontece perdição. no Brasil. Isso só acontece no Brasil, pô. Olha lá os caras. E o Fluxo estreia. Cadê a torcida do Fluxo no chat? Vapo, vapo, vapo. Segue o Fluxo. A de Gap do Brance. Fluxo estreia no campeonato, hein? Muitos achavam força... que só ia, só ia rolar em fevereiro ou até depois do carnaval a estreia do Fluxo, porém não. Aí, ó, dia não, 28 chegou, chegou de chegou janeiro legal. chegou legal. Chegou legal, chegou legal. E vamos ver amanhã. Amanhã, Fluxo enfrenta. Acabou, tá? Tem jogo, legal, tem jogo, tem jogo. É. Cara, foi uma vitória convincente, assim, né, mano? Tipo, convenceu foi. bastante essa Fluxo aí. Me surpreendeu, tipo, lá, o T, por exemplo. Que tava lá atrás, lá embaixo, com aquele Vlad Fedorento, hoje carregou. É o que a um gente tiro. falou no draft, né, mano? Aí eu acho que se tivesse a cartinha do, do coach, valia a pena aumentar a nota do Tanto, tá ligado? Porque sim, sim. A, no draft aqui, rapaz, quem tava aí viu, começando o jogo, eu já falei, mano, se tem um jeito do fluxo ganhar da loud, é com esse draft aí. E não deu outra, tá ligado? É Zec mesmo, é draft brasileiro. Isso é draft brasileiro. Sim. Draft brasileiro, pô. É Zé, tá Lulu, Zeke pra dar engage, Silas pra fightar, o Kong. Draft brasileiro, mano. Coisa linda. MVP da partida, eu diria que tá MVP, imensão rosa. Todo mundo, né? O jogou bem, o Brest jogou bem. Acho que. Exames mandou militar. É, o O melhor foi o exames. O segundo melhor do ta... depois do Tai foi o exames, mas o Tai ele jantou esse jogo, mano. O Tai jogou demais, jogo. jogou demais. Sim, sim. Mas eu achei que o desames jogou bem pra caramba, tá? Pelo pique e pela gameplay do Thay, né, mano? Teve ah. a moral de pegar um Zek top e lançou a braba aí, ó. Simplesmente Ty MVP da partida. Que coisa linda, rapaz. E agora podemos cravar mais uma vez o CBLOL mais disputado de todos <laughs> os tempos, tá? Tem que respeitar, mano. E eu tô continuando a da dar F5 no, no Twitter do Jean, dono da Loud. Mas ainda tá não, tá esperando, tá esperando. Mano, eu acho que ele ainda vai fazer uma piada mesmo perdendo, tá ligado? Ele vai fazer uma piada se mesmo. Eu vou ficar decepcionado se ele não perdendo. postar nada. Se ele não postar nada, eu vou ficar decepcionado. Eita, craque do jogo Hobbs? Ó a votação aí, bagre do jogo. Que isso aí, produção? A produção tá perdidinha. Vocês foram elogiar Nicoloff, pô. Vocês estão de roleplay, pô. Ah lá, agora sim, agora sim, ah lá, ó. Perfeito, bagre do perfeito. jogo. Robô, croquet team, root ou céus. <laughs> ah, ficou legal isso, pode. É disparado, Hobbs, mano. Vai é <laughs> ter que ser o Hobbs, vai ter que com ser. Com menção hobbies. honrosa pra esse vários do Root que eu não quero nunca mais ver na minha vida, mano. Ah, é ah, difícil. Mano, eu não, é não culparia ele, não. Eu não é, culparia não. É. Tipo, ele fez a função dele, que é estompar a lane, tá ligado? Aí do não, nada tem um que pulando nele, pô. Ele fechou o Muramana em 25 minutos. Não, não beleza, não mano. Mas o, o jogo tava todo escarala, escaralhado, pô. O jogo tava é. todo escaralhado, tá ligado? Tava muito ruim fez, pra eles. Pô. Ele não tava spikeado no tempo que era pra ele estar tá spikeado, por exemplo. Não fez o dele. Não, não, mas eu acho que o Varus ele realmente demora a estacar a Muramana, a Milon. Ele não é tipo o EZ que fica dando que, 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 tá ligado? Não é 25 o Varus limite, ele é mais lento. Né, Tem certeza? Eu acho que o Varus é não mais é. lento. Ele é mais lento que o EZ, obviamente, porque o EZ consegue fechar em 18, tá ligado? Mas o Varus não é 25, pô. 22 ali já tá bom. 23 no máximo. Eu não sei, tá? Então. Tá faltando a informação. A informação. Tá, tá faltando a informação da Decair, hein, Zinha? Só busque joga de sup né? na sua luta que Mano, mas eu não fico fazendo gota pra vários, não, meu. Vários e ataque speed, eu não faço pouco, não, filho. <laughs> Acho que eu vou fazer pouco, Baiano. Eu? Logo eu vou fazer pouco. <laughs> então aqui o bagre do jogo tá... é uma decisão unânime, então, que foi o Robagre aqui. Robagri. Robagri? Unânime, então, né? Mais uma Ô, vez, vai. mais uma sai vez. Sai o tweet, aqui. sai o tweet do Jean, sai o tweet do bota Jean. Na tela, a bota na bota tela, produção, bota na tela, bota na tela. Bota na tela, produção. O cara é um gênio, né, velho? O cara é, é genial. <laughs> ele não desaponta, velho. <laughs> né? O jogo de é... Twitter dele é muito forte, velho. Ele é muito forte. Esse cara é bom mesmo, velho. Ele, ele tem um plano, né? <laughs> Não, eu vou seguir ele porque eu não seguia ele, mas o cara é muito forte no Twitter. Não Mano, tem que... e essa derrota da Loud é tipo, de boa, né? Ok. Tipo, okay. o robô trollou, picou Jax, ele quis Jax. Paciência. Acho que é aquele excesso de confiança, pai. É, eu não. achei que os caras estavam achando que era God, ganhava de qualquer jeito, não ia bem assim, tá ligado? Ah lá, essa pessoa tosse para esse time. Fluxo, Vral, segue o fluxo, toma. Vapo segue o fluxo, mano. Aí, ó. Só aceitou, mano. É. Ele fez o correto, porque não tem desculpa nesse jogo, tá ligado? Só aceitou. Mas assim, essa derrota da laudia assim como o Mina falou, não é uma coisa que impacta o time ou impacta o campeonato. Oh, mas é aquela mesma coisa que a gente. Tipo, é uma, uma derrota pra tirar do salto alto, talvez, tá ligado? Que não dá pra pegar qualquer coisa e achar que vai ganhar, não, mano. Não existe é. mais besta no League of Legends, tá ligado? Não dá para tu fazer um draft desse e achar que vai ser free win. E digo mais: pegando o Thalia em vários. Era pra estar 1 barra 2 no CBLOL. Nossa, eles perderam pra Cabum, né? É, mano, é... é bagulho Moralmente, eles mano. perderam pra Cabum. Ah! Sacou, mano? Então é uma derrota aí pra te sair do salto alto e reconhecer que não existe mais bobo no League of Legends, mano. Tem que... Tem que jogar direito, velho. E tinha Ó, até o Reimer, mano. Reimer também é horrível contra Zek também, tá ligado? Então, Reimer, Varus e Thalia são três bots contra, contra Zek, mano. Três ah, bots contra busquei Zac. informação. Vou, vou me, me corrigir. Posso me corrigir? Olha, pode, pode. O pode, Varus, pode, realmente, 25 minutos é um tempo normal pra ele fechar a gota. A parada é que os caras eles enrolam pra fechar a Muramana. Eles pegam o Mítico antes, tá ligado? Eles pegam outros itens. Ele fechou a Mana antes e ficou com aquela Mana ali cagada, sendo que ele podia ter o Mítico dele. É isso que os caras estão fazendo aqui que eu tô vendo. Aí, tá vendo? Presente, correção é, aí. Gente. Então, errata. Eu estava certo. Errata, a Minerva estava certo. Mas assim, é o, é o ponto que a gente falou, mano. Eu não acho que o Ruth se fudeu no jogo, né? Mas a gente falou que ele ia se fuder quando apareceu esse Zeke, né? Olha lá, ó. O Zeke só pula dá, nele, tá, tá. pô. Olha lá. É que, é que não era só o Zeke, né? Tinha o, o Kong e Silas também. Exatamente. <laughs> Exatamente. O tempo, ele sempre me inocenta, família. Eu envelheço igual um belo e bom e gostoso vinho impressionante. Pior que é mesmo, velho. Sempre, é quando, quanto mais o tempo passa, mais o Minervi aparece estar certo no final das contas, mano.